Pessoal, que coisa linda. Fica aqui localizado na praça aqui da cidade de São Felipe. Uma cascata maravilhosa. Pessoal, que coisa maravilhosa. Entrei numa loja aqui, ó, na cidade de São Felipe. E tem isso aqui, ó, o artesanato. Olha quantas coisas maravilhosas. As panelas de barro tão desejada por mim. E hoje eu vou levar uma. Uma para fazer a moqueca de peixe e uma para cozinhar o meu feijão. Olha que coisa sensacional. Olha as bonecas, pessoal. Olha que coisa linda. Feita do barro, né? Olha que boneca linda, para colocar um arranjo de flores. Olha essa bolsa. Que artesanato maravilhoso. Para o jardim, pessoal, uma casinha. Olha que coisa sensacional. Tudo maravilhoso. A esteira. Para a parede. Para decoração de casa. Tudo muito lindo aqui, ó, na cidade de São Felipe, Bahia. Olha um sapo para jardim. Que coisa linda. Olha o cogumelo. Olha que maravilhoso, pessoal. Essa peneira, ó, feita de palha. Um artesanato feito à mão. Esse cesto. Olha que cesto maravilhoso, envernizado. Tem aqui, né, a esteira, a tradicional esteira, feita à mão. A vassoura, também feita de palha, à mão, ó, pessoal. Olha que sapinho lindo para jardim. Tudo muito lindo. Olha, pessoal, que encanto de bolsa para levar para fazer a feira. Comprar verduras, frutas, tudo feito a barro. Olha o cesto. Tudo feito à mão, pessoal. Muito lindo. Eu tô encantada. Há quantos enfeites. Que coisa maravilhosa. Essas bonecas aqui, ó, pessoal. Muito linda. Eu amo essas bonecas. Olha esse material aqui, esse artesanato feito do coco. Quanta coisa linda em um só lugar. Olha as ocas. Olha o famoso machucador. As bonequinhas tão lindas. Olha, pessoal, que boneca linda. Olha que lindo. Pra colocar, né? Os pezinhos de plantas. Tudo muito lindo. Eu confesso a vocês que estou encantada com tanta maravilha só. O cesto, as bolsas. Olha que maravilha. Isso aqui é minha eira, feito de madeira. Feito de barro, minha eira. Famoso porquinho, né? Da economia. As moringas, feito do barro. Tudo muito lindo.
Olha que encanto. Sensacional. Isso aqui é show. Muita cultura junta, né? Num só lugar. Se os meninos tivessem aqui, viu? Iria ficar encantado com esse homenzinho no barco. Eles gostam tanto de pescar que iam ficar encantado com isso. Mas hoje, pessoal, o meu encanto mesmo é por essa panela de barro. Eu vou levar ela, que eu vou cozinhar o meu feijão, porque diz que fica um sabor muito bom. Então eu vou levar ela para experimentar. E vou levar essa tradicional aqui, ó, para fazer a moqueca do peixe. Como o pessoal de lá de casa gosta muito de moqueca, eu vou levar ela para testar. Que lindo! Muito lindo, pessoal. Que coisa maravilhosa, gente. É tudo. Tem coisa muito bonita aqui. Cada um mais bonito do que o outro. Olha os vasos de barro. A planta. Muito lindo. Olha as panelas. E é isso aqui, pessoal. Eu gostaria de mostrar a vocês. Que encanto. Eu fiquei encantada. Aí eu pedi autorização ao dono, né, do estabelecimento para estar filmando para mostrar a vocês. Olha as galinhas para colocar ovo, tudo feito, né, à mão de barro. É um encanto. Bom, pessoal, a gente já está retornando. As compras que eu fiz está aqui nessa caixa. Foram duas panelas de barro lindas. E quando eu chegar em casa, eu mostro tudo detalhado para vocês. Me aguardem aí. Bom, pessoal, como eu falei com vocês, que assim que eu chegasse em casa, eu ia tirar, né, da caixa, desembrulhar para mostrar a vocês as duas panelas de barro que comprei. Gente, eu fiquei encantada com essa panela de barro. Não só com a panela de barro, né? Com todo o material que aquela loja vende. Material de artesanato muito bonito, pessoal. Que nem vocês que vai assistir esse vídeo, vai acompanhar aí. Aí, pessoal, eu comprei, né? Pedi a moça para colocar nessa caixa. E ela também embrulhou. Porque o percurso era longo. E a estrada, que nem você acompanhou, era de chão, muito buraco. Então vinha, né, dando tombo para não quebrar as minhas panelas. Porque fazia tempo, pessoal, que eu tinha vontade de ter uma panela dessa. Porque o pessoal fala que é muito boa para a saúde, né, a gente cozinhar os alimentos na panela de barro. E o sabor diz que é outro. E aqui está, ó, pessoal. Essa daqui eu comprei especialmente para fazer moqueca de peixe. Olha que material maravilhoso, pessoal. Linda, né? É, muito bonita. Aí eu vim com todo cuidado, porque para não quebrar as panelas. E aqui está. Desenrolar. Ela também enrolou bem enroladinho, para não quebrar. Aqui a tampa, ó, pessoal. Olha que panela boa. Muito boa. Grande. E assim, ó, ela é funda e uma panela rasa. Aqui tem outra, ó, dentro dessa caixa. Tem outra. Eu trouxe tudo dentro da caixa pra não quebrar. Com medo de quebrar. Segura aqui, tem. Pessoal, essa daqui, bem trabalhada, ó. Essa daqui eu comprei assim, porque é para cozinhar feijão. Aqui é a tampa. Ó. São lindas. Grandes.
Aí eu já comprei mesmo pra fazer o meu feijão, fazer a moqueca, que o pessoal gosta muito de peixe, né? Aí fazer a moqueca do peixe. E aí eu estou realizada, porque foi uma vontade tão grande que eu tinha, era uma vontade tão grande que eu tinha de ter essas panelas. Aí Deus me permitiu que eu comprasse e agora estou realizada. E antes de terminar esse vídeo, pessoal, eu gostaria de deixar um grande abraço para minha amiga Eliana Mota, de Santa Inês, Bahia. Um grande abraço, minha amiga, e que Deus continue te abençoando. Pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe o seu like. Compartilhe nas suas redes sociais. Nos ajuda, pessoal, a crescer esse canal. E Deus abençoe cada um de vocês em especial. Tchau!